Sejam bem-vindos ao nosso canal. Antes de mais nada, aproveite para prestigiar nosso canal. Deixe seu joinha e se inscreva agora mesmo. E sem perder tempo, vamos para a notícia do dia: Urgente Coração da Cantora Alcione. Fale, ela é internada às pressas. Alcione foi internada nesta terça-feira, 3. No Hospital Sírio Libanês, onde foi submetida a dois procedimentos cirúrgicos: uma cateterismo e angioplastia. A informação foi dada por meio de um boletim médico compartilhado na conta no Instagram da cantora. Ela tem um quadro de angina instável termo utilizado para definir a dor ou desconforto no peito de uma pessoa. E aí, o que você achou? Deixe seu comentário. Obrigado.